Olá pessoal, tudo bem? Eu sou André Moraes, violeiro, professor de viola caipira das Oficinas Culturais 2020 de Franco da Rocha. Essa é a videoaula de número 7. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre uma dúvida que os alunos tiveram na reunião de ontem, né, de sábado, onde a gente falou sobre algumas questões do conteúdo, quais eram as dificuldades, enfim. Então, hoje eu vou fazer um vídeo para explicar sobre a nova música que eu postei, que foi na aula anterior, da aula 6, que é a Xalana. Então, eu vou falar sobre o ritmo, né, da mão direita, e também vou falar sobre a linha do baixo, que muitos não entenderam, e eu vou comentar um pouco sobre como que faz o baixo, né? Esse baixo ele é muito característico nas guaranhas, né? E então, por exemplo, Saudade da Minha Terra, Xalana, Você Vai Gostar, e dentre outras músicas que tem esse gênero musical chamado guarani. Então, eu vou explicar para vocês como que funciona esse baixo e como que é esse ritmo. Vamos lá, então? Bom, primeiro eu vou falar sobre o ritmo, né? Então, eu lembro que eu postei naquele vídeo e falei que tinha variações desse ritmo. Em geral, a música caipira, ela tem. Não é uma caixinha dizendo, ó, não, o ritmo é esse, é uma coisa definida, né? A cultura popular, ela é uma cultura viva, né? Então, ela vive em transformação o tempo inteiro. E na música caipira não é diferente. Ainda mais quando a gente aprende, a gente ainda tem essa característica muito forte do aprender através da transmissão oral, então acaba criando uma característica interessante, né? Ou a gente chama de variações, né? Dentro do ritmo. Então, vou explicar aqui um jeito que é um jeito simples de se fazer. Em geral, tem essa questão da alternância entre agudo e grave na mão direita. Então, vou fazer aqui o primeiro. Então, vai ficar assim. São cinco batidas, né? Que é um rasqueado. Dedos, polegar, dedos, polegar. Então, teve uma alternância e na última teve esse polegar tocando todos os pares, né? Então vai ficar assim, ó. Repare que o 1, ó, ele faz um esparramadinho, né? Assim, ó, com os dedos, ó. É o primeiro jeito. Segundo jeito. O indicador para cima, né? Essa é a mudança, né? 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. A diferença com o primeiro fica assim, ó. 3, 4, 5. A diferença do primeiro para o segundo é que o primeiro tudo é para baixo. E a segunda batida é para cima. A terceira é uma característica que percebe-se também em polcas paraguaias, né? Ele faz uma espécie de angulação dessa mão, ele fica alternando. Ele bate nas cordas agudas. 2, 3, 4, 5. Então tem um rasqueado no primeiro tempo, né? 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Então ele bate com as costas da unha, né? Então fica. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Então são essas três possibilidades de se fazer o ritmo. Então, dentro do gênero guarania, tem uma forma de acompanhar. Então, a mão direita, fazendo esse acompanhamento da guarania, a gente consegue tocar, por exemplo, a xalana, né? Lá vai uma xalana, bem longe se vai.
essa é uma possibilidade de acompanhar. Na aula anterior, eu postei três violas lá, né? Uma fazendo a introdução, outra fazendo a base, cantando, e um fazendo o baixo. A linha do baixo, que seria essa linha do baixo? Tirando as dúvidas aí dos alunos. A linha do baixo seria as notas dentro de cada acorde. Então, por exemplo, quando eu fizer o Mi, eu vou tocar as notas que compõem esse acorde. Então, Mi, Sol sustenido, Si. Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. E quando eu tocar o Si com sétima, eu vou tocar Si, Ré, Fá, Si, Ré, Fá, Si, Ré, Fá. E quando eu voltar para o Mi, eu vou tocar Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Né? Então você tem essa possibilidade de acompanhar essa música, por exemplo. É um outro jeito de acompanhar, né? No caso do acorde de Lá maior, a gente não tem a tônica no grave, né? Então a gente usa a terça. Lá é Dó sustenido, Mi e Lá. Então ele fica invertido, né? Ele fica com a terça no baixo. Então Dó sustenido, Mi quarto par solto e o Lá terceiro par. Então vai ficar Do, Mi, Lá, Do, Mi, Lá. Então dentro da música Xalana, que eu postei na aula anterior, eu fiz um baixo simples, né? Eu fiz desses três acordes. É, obviamente que daria para harmonizar ela com mais acordes, mas para fins didáticos aqui, eu preferi fazer ela com um acompanhamento simples, né? Utilizando o acorde de Mi maior, o Si com sétimo e o Lá. Então, voltando aqui, ó. Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Si, Ré, Fá, Si, Ré, Fá. Do, Mi, Lá, Do, Mi, Lá. Legal vocês estudarem também esse baixo, sei lá, várias vezes. Então, por exemplo, eu vou fazer o acorde de Mi. Então, eu posso fazer quatro vezes o Mi, né? Para treinar, né? Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si, Si, Ré, Fá, Si, Ré, Fá, Si, Ré, Fá, Si, Ré, Fá, Do, Mi, Lá, Do, Mi, Lá, Do, Mi, Lá, Do, Mi, Lá, Do, Mi, Lá. Cantar também ajuda bastante, né? Até para você treinar a sua percepção, né? Dentro do dentro dessa questão do acorde, né? De cantar as tríades, né? Que aqui a gente está trabalhando com tríade. Um outro recurso que é importantíssimo a gente levar em conta também é o pedal, que é muito utilizado também. Esse pedal funciona assim. Então, quando eu estiver tocando uma nota, eu já toco na sequência o indicador ao médio no segundo par. Então fica assim, ó. Desafinado. Então fica assim, ó. Então você pode alternar com indicador ou com médio aqui no segundo par. Então vale a pena estudar primeiro sem o pedal e depois estudar com o pedal. Certo, gente? Bom, pessoal, a videoaula de hoje é isso daí. Espero ter sanado as dúvidas de vocês. Vocês podem comentar também, pode mandar mensagem lá no grupo, pode colocar aqui nos comentários também do canal do YouTube. Se alguém tiver alguma dúvida, é só entrar em contato comigo. Tá bom? Então, até a próxima aula.